Ei, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Alzira aqui, quintal da Zizi. E hoje, gente, o vídeo é para falar sobre os cachorrinhos. Mas o que tem a ver cachorrinhos e plantas? Tem muita coisa, né, gente? Porque, assim, as pessoas muitas vezes têm medo de cultivar algumas plantinhas e, na verdade, as plantas ornamentais, a maioria delas são tóxicas, né? Mas hoje eu separei algumas aqui que não são. Então, como eu disse, a gente tem dois cachorrinhos vira-lata aqui, né? O Luke... Na verdade, vou começar pela Lily, que é a mais velha, ela chegou primeiro, né? É uma pudozinha, não, é filho de pudo com vira-lata, então é vira-lata mesmo. Foi adotada primeiro e depois nós adotamos o Luke, que é um vira-lata caramelo também, maravilhoso. Então são membros da família, vivem nesse quintal, mas assim, não costumam mexer nas plantas, eles não mexem, né? Eu acho que tem uma outra também, ela se envolve ali brincando e aprontando, mas mesmo quando era só a Lily, ela não costumava mexer. Então, se você tem um petzinho e você pode cultivar, se você tem medo, tem receio de cultivar outros tipos de plantas, hoje nesse vídeo eu vou estar mostrando aqui, acho que eu tenho 5 ou 6 plantas aqui, né? Que eu vou estar mostrando. Existem outras, tá? Vocês podem estar olhando aí que existem outras plantas que não são tóxicas, mas essas são as que eu tenho aqui no meu quintal, no quintal da Zizi. Então eu tenho e eu mostro. E eu quero começar aqui por essa palmeirinha aqui, a palmeira areca. Né? É uma plantinha bem bonita, ela vai atingir um tamanho bem bacana, né? Ela vai crescer. Por enquanto ela ainda está pequena, mas eu comprei ela bem pequenininha naqueles vasinhos que vende em supermercado, que é bem baratinho, com preço bem bacana. E ela já está aqui bem bonita e é uma planta de sombra, de fácil cultivo, né? Ela só gosta assim um pouco de umidade, assim, de um solo mais úmido. Então você mantendo, né? Ela com um solo aqui bem úmido, né? Lógico, com a drenagem boa. Eu tô sempre dizendo para as pessoas, gente, os vasos têm que ter uma boa drenagem para não apodrecer assim a raiz das suas plantas. Fora isso, é uma planta de muito fácil cultivo. Então, essa palmeira areca que você pode ter. E eu quero vir para essa outra lindeza aqui. Olha aqui para vocês verem, gente. Olha que lindeza, clorofito. Olha que lindo. Existem vários. E o clorofito, esse que eu cultivo aqui, né, eu tenho bastante dele aqui, é uma planta ornamental, uma planta muito fácil de ser cultivada, fácil de ser propagada e, além de tudo, não é tóxica. Você pode levar para dentro de casa sem problema algum, tá? Que ela vai suportar muito bem, vai enfeitar a sua casa e não vai ter problema de intoxicar o seu petzinho aí, então... É uma boa opção para você que quer ter uma plantinha. Se você quiser cultivar ela num vasinho menor, aqui, ó, isso aqui são mudinhas. Ela sai várias mudinhas, tá vendo aqui? Então você pode pegar uma mudinha dessa, colocar no mini vasinho e pode levar para dentro de casa também, sem problema, que ela vai ficar linda lá. Eu sou apaixonada com clorofito. Tem ele esparramado aqui para tudo quanto é lado do quintal, porque eu fico com dó de desfazer e ela é uma planta que se propaga assim, sem parar. Outra plantinha aqui também, ó, para quem gosta de suculenta, é o aiônio. Essa aqui, ó, faz parte daquelas plantas também não tóxicas. Tanto ela como aquela suculenta zebrinha que a gente vai estar mostrando para vocês, eu não tô com o vaso dela aqui, porque ela está lá dentro do canteiro, né? Ela é uma plantinha de sombra, a zebrinha, então você pode levar ela para dentro de casa. O aiônio, se você levar, vai ter que ser num lugar que pega sol, porque as suculentas em geral... Elas precisam de pelo menos 4 horas de sol, porque senão elas morrem, né? A zebrinha já é mais fácil, você pode ter ela aí dentro de casa, na sombra, por um bom tempo. Tendo claridade, não tem problema nenhum. Outra não tóxica e linda, que eu vou levantar aqui para vocês verem, gente. Olha aqui que lindeza. Essa daqui também tem esparramada no quintal para tudo quanto é lado. Eu peguei esse vasinho aqui porque estava mais fácil. É a peperomia melancia. Olha que lindeza. Ornamental... Né? Existem várias peperômias. Eu tenho vídeo aí mostrando algumas que eu tenho aqui no quintal. Assista aí meus vídeos de dicas sobre as peperômias. Na verdade, tem 40 e poucos vídeos aí, gente, no meu canal, dando várias dicas. E as peperômias não é diferente. E não é tóxica. Olha que lindeza. Então você pode ter ela aí sem problema nenhum. Essa plantinha maravilhosa. Também não é difícil de ser cultivada, é uma planta de sombra ou meia sombra. A minha fica aqui na meia sombra,
E tá aí, tá? Muito fácil e é esse. O negócio é falar com vocês que não vai ter problema entre a peperômia e o pet. Outra lindeza que eu tenho aqui, um pouquinho mais exigente, tá, gente? É assim, né? É normal. As plantas, eu costumo dizer, que são como as pessoas. Cada uma tem o seu jeito, cada uma é bonita da sua maneira, e algumas são mais exigentes do que as outras. Então, essa lindeza aqui não é tóxica, mas ela é mais chatinha na questão de umidade. Se você não tiver sempre um pulverizadorzinho assim, ó, para você estar jogando as folhinhas dela, ela tem uma tendência, gente, de queimar as pontinhas. Essa é a amaranta. É uma planta de floresta. É uma planta também muito fácil de ser cultivada. Eu tenho várias aqui. Qualquer dia desses eu vou fazer um vídeo só das minhas amarantas para vocês. Todas muito simples, tá? Não é aquelas lá cheia do pedigree, não, tá? Eu costumo dizer que minhas plantas são plantas muito simples. Eu sou uma pessoa muito simples, então o que eu tenho aqui é tudo muito simples, mas tudo muito bonito, porque a beleza está na simplicidade, não é verdade, gente? Olha para vocês verem que lindeza. Então você pode levar para dentro de casa, vocês umedecendo ela. Também não é tóxica para os animais. E você pode enfeitar a sua casa aí, sem problema nenhum, com essa linda planta que é maranta, né? Tem uns que conhecem por calateia, mas eu chamo de maranta. Então é isso. Outra linda planta que eu tenho aqui no meu quintal, o quintal da Zizi, tem vídeo dela também, gente. É a pata de elefante. Olha que lindeza essa planta, gente. Olha que espetáculo. Essa eu já ganhei assim, grandona. Eu tenho um vídeo completo sobre ela aí no meu canal. Foi um presente que eu ganhei há pouco tempo, eu sou apaixonada com ela. É uma planta que é de sol pleno. Essa daqui você não vai poder ficar com ela dentro de casa, porque é uma planta de sol, ela fica bem no sol. Rega de 15 em 15 dias, sabe? É uma planta que não pode ser regada constantemente, porque senão você vai matar ela também, porque, como eu já disse lá no vídeo, tem muita água aqui nesse pé dela, aqui nesse caule dela, armazena muita água, então você não pode estar regando ela constantemente. Na verdade, depois que eu plantei ela aqui, acho que ela só foi regada duas vezes, já tem assim um tempinho bom que ela foi plantada aqui. Então, essa é de sol pleno, linda, maravilhosa e não é tóxica. Então, se você tem uma pata de elefante aí, não tenha problema nenhum de você ter ela e os seus cachorrinhos juntos. As duas vão ficar muito bem. Os dois ou os três, não sei quantos você tem aí, né? Aqui tem dois. Eles só aprontam de vez em quando, né? De vez em quando a gente tá aqui filmando, fazendo um vídeo. E eles vêm pro quintal, pega a lutinha. E aí, eu vou contar uma coisa para vocês. De vez em quando a gente tem que parar um pouquinho aqui, levar eles lá dentro de casa e voltar. Fora isso, são maravilhosos. Então é isso, o tema de hoje foi esse, foi para falar das plantas que a Zizi tem aqui no quintal, que não são tóxicas para os nossos cachorrinhos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, gente, das dicas de hoje, né? Vocês podem estar cultivando. Se você não é inscrito aí, se inscreva. E não esquece de dar o joinha, não, gente. Dá o joinha aí, gente, comenta, fala para mim aí o que vocês acharam. Se vocês gostaram, se não gostaram também pode falar. Outra coisa, dá sugestão aí, o que vocês gostariam de saber. Fala aí o que vocês querem aprender a respeito das plantinhas. Aqui tem muitas plantinhas nesse quintal, esse quintal é igual o coração de mãe. Então fala aí que a gente vai estar fazendo um vídeo esclarecendo para vocês, tá? E é isso, Deus abençoe a vida de cada um, Deus recompense vocês aí do outro lado de uma forma especial. São muitos novos inscritos aí no meu canal, só Deus para recompensar vocês. E fiquem na paz e até o próximo vídeo.